pessoal, daqui a pouco iremos dar início a mais uma live, né? Vai dar o pessoal chegar aí. Ar. Olá, Nayara, boa tarde. Domingo sabe, opa, mas como é bom ligar o celular e ver online, tu online. As lives tuas e dos outros mestres são uma terapia. Obrigado, Domingues. Isso aí, né, pessoal? Vou pintar mais um pouquinho. Parte é incrível, Márcio, obrigado por disponibilizar as aulas. Eu agradeço aí, pessoal, todo mundo aí, audiência, né? Já vamos iniciar. Vamos aguardar qual chegar aí. Já dá início, né? Aí, pessoal, só uns minutinhos, já vamos iniciar, tá? Só aguardar o pessoal chegar na live, né? A gente já vai começar.
Aí, pessoal, só mais um minutinho, tá? Vamos aguentar mais um pouquinho. Vamos iniciar. Isso aí, né, pessoal? Mais um momentinho. Domingos falou? Aqui, deixa eu ver o comentário do Domingos. Esses dias estou sem pintar. Quebraram o cabide de onde segura a tela no cavalete. Não sei quem quebrou. Fala essa parte de cima aqui, né, Domingão, onde prende aqui? Yatuque. Olá, olá, Ana Farias. Indo. Isso aí, já vamos começar, pessoal. Só mais um momentinho, tá? Vamos iniciar nossa live, né? Ah, sim, aqueles pauzinhos para enroscar a tela, né? Seria isso, né, Domingos? Mundo Pereira Torres, Júnior, boa tarde, Márcio, a todos que estão assistindo. Show de talento, obrigado. Mais um momentinho, gente. Aguenta mais um pouquinho que já vamos iniciar. Nossa live, né?
Isso aí, né, gente? Vamos iniciar aqui. Vamos lá, né? Começar aqui. Domingos perguntou se é paisagem, né? Vamos fazer, pessoal. Fazer uma paisagem, né? O que vocês querem que a gente pinte aí? Pinto o que? Outro tipo de pintura. Paisagem com cachoeira, Domingos. Dá uma pesquisada aqui, ver uma referência, né, pra gente começar. Uma fotografia aí, tivesse uma dado uma referência, né? Vou ver alguma ideia aqui pra gente se inspirar então. Vamos fazer uma cachoeira, tá bom? Por favor, poderia fazer uma parada com água? Minha dificuldade de água. Com água? Então, é o seguinte. Vamos ver alguma coisa com água então, pode ser? Depois a gente deixa a cachoeira para o próximo. Pode ser, gente? Uma água bem refletida, né? O que vocês acham? Vamos ver aqui uma paisagem. Água bem simples, tá, gente? Eu vou é que assim, o Domingos, como quem que foi estar com dificuldade? O Raimundo falou que dificuldade de fazer água, né? Mas com reflexo, porque a cachoeira, ela já não, como ela tem muito movimento, a água vai ficar pouco espelhada, né? Quando tem. Mas vamos ver alguma coisa aqui, deixa eu ver uma ideia aqui. Então vamos fazer aí alguma coisa parecida aí. Vou fazer uma linha aqui, para baixo da linha do horizonte. Dá para ver bem a linha aqui, né? Vamos lá, alguma coisa com água aí. Pensar aqui. Queda d'água aqui, alguma coisa assim. Tem alguma coisa aí. Helena, boa tarde, Márcio. Admiro muito o seu talento. Obrigado, viu?
Eu vou dar uma olhada. Vamos fazer. Ver se eu tenho alguma foto. Eu tinha várias fotos que eu salvei aqui. Deixa eu ver se eu tenho uma cachoeira aqui, gente. A gente fazer cachoeira então. Diferente aqui. Aí eu tenho uma foto bonita, pessoal. Deixa eu pegar aqui. Eu tenho uma foto que eu tirei aqui. Uma cachoeira aqui no Paraná mesmo aqui. Perto de Curitiba ali, eu vou pegar essa foto, tá? Deixa eu ver onde que ela. Deixa eu ver se eu acho a foto aqui, gente. Só um minutinho, tá? Vamos fazer dessa fotografia. Eu vou colocar ela aqui pra vocês verem. Bem bonita a paisagem. Na verdade, eu. Bem bonita, é isso aí mesmo. E também tem uma cachoeira em Toledo que eu tirei foto também. É só pegar aqui, tá, gente? Tem uma. Vou ver se eu acho essa cachoeira aqui. Só um minutinho, tá, pessoal? Já vou pegar aqui. Tô procurando aqui. Vamos fazer dessa fotografia. Aqui mesmo. Salvar ela. Vou mostrar para vocês aqui. Então vamos fazer essa fotografia aqui. É perto de Ponta Grossa, por ali. Ali. Bom? Perfeito. Boa tarde, Márcia. Admiro muito seu trabalho. Tal. Mostra pra gente a referência. Eu vou colocar aqui no computador aqui. Deixa eu só pegar a referência aqui, tá? Vocês já vão. Já vamos ver aqui. Só um minutinho, tá, gente? Tô só ajeitando aqui, nós já vamos iniciar. Às vezes tem dia que a gente não sabe assim, tem inspiração, né, para fazer. Não é que a gente começar a pintar já. E vou pôr ela grande aqui para vocês. Estamos aqui, ó. Vamos fazer, gente. Então, partindo dessa imagem aí, ó. Tá bom? Então, vou. Vou colocar ela no cantinho aqui. Eu vou ir desenhando, depois a gente. Depois a gente. Algumas vezes eu. Uma hora eu vou ter que tirar ela da frente ali, né? Por enquanto eu vou deixar ela ali. Cadê ela? Vou achar onde que eu salvei ela aqui no computador. Pra abrir ela maior pra mim. Foto. Aqui no PC. Tá bom. Então, gente, nós vamos. Vamos fazer dessa imagem aí, tá? Vou colocar a foto aqui do lado. Vou ajeitar aqui as telas aqui, gente. Já vamos iniciar, tá? Bem bonito esse aqui. Então vamos pegar. Vou abrir aqui o chat.
lugar aqui. Carlinda Francisco Oliveira, boa tarde a todos. Boa tarde, seja bem-vindo, né, pessoal? Então vamos lá, vamos começar aí. Vou pegar meu carvãozinho. Um carvãozinho. Começar a fazer parte do esboço. Como eu falei para vocês aí, geralmente é. Imaginar o meio aqui. Até um pouquinho para cima do meio aqui. E a fotografia é só uma referência, tá, gente? A gente usa a fotografia como referência. Uma quedinha só, né? Bem pequena aqui, mas fica bonita. Aqui é o seguinte, ó. Vamos fazer uma vegetação. Aqui. Vai ter um pouquinho de pedra também. Vou fazer essa vegetação aqui. Embaixo. Vai ter outra vegetação aqui. Vou fazer ela mais alta aqui. Essa aqui mais baixa. E aqui nós vamos ter que colocar uma vegetaçãozinha mais clara. Tá bom? Então, fotografia é só uma referência, tá, gente? A gente não precisa ficar muito preso em detalhes, né? É uma referência pra gente fazer o nosso estudo aí. Araucárias, né? Se quiser pôr mais araucárias aqui, ó. Pôr mais araucárias. Aqui vai ser tudo pedra, né? Detalhe nós vamos depois colocar com cores aí, né? Jogando tinta e trabalhando. Pedras aqui. Cai aqui, né? Posso colocar mais pedras? Não tem lá, porque a gente faz uma caidinha de água aqui e ela desce pra lá, né? Abrir aqui. Pode abrir mais esse lago aqui. Então, esse aqui é o esboço, tá? Só o esboço pra gente se basear. Tá bom? Lá era o Caio Domingues, né? Carlinda falou que gosta muito do trabalho, Carlinda. Obrigado, viu? A gente agradece. Tá bom, pessoal? Já aproveite aí, gente. Já vamos compartilhando aí para dar uma força pro canal, tá bom? Vamos lá. Eu vou pegar umas cores aqui mais neutras. Hoje eu vou pegar a sombra queimada, tá? Vou pegar uma sombra queimada. Verde. Oh, tá me ouvindo bem? O áudio tá bom? A música tá muito alta? Como é que tá? Comente aí, pessoal. Vou colocando as coisas na paleta aqui. Vou apagar aqui a referência, gente. A gente vê a paleta ali, tá? A cor aqui tá boa, né? Ocre. Ajeitar a paleta aqui.
Mas isso aí, né? Hipócrita. Carlinda, tá ótimo o áudio e com música perfeito. Obrigado. Então tá bom. Isso aí. É, qualquer coisa é só avisar, pessoal. Fala aí se tá. Por um pouquinho de pimenta, tá, gente? A paleta ficou meio longe aqui pra me trabalhar. Tô com duas câmeras aqui. Uma câmera pra paleta, né? E aí a outra câmera pra tela. Ela ficou meio longe, depois eu tenho que dar uns ajustes aqui. Mudar um pouco aqui o ateliê aqui. Eu sempre tô mudando aqui, viu, pessoal? Tá com constante mudança aqui. Mudo pra lá, mudo pra cá. É complicado porque às vezes pega muita luz, fica muito branca a tela, então tem que controlar a luz, controlar tudo aqui. Então é isso aí. Vamos pegar um pouquinho mais de. Vou pôr azul da Prússia. Escuro, como eu já tenho um cobalto ali, né? O violeta permanente. Pegar um pouco. Pane. Aqui. Isso aí, né? Quando terminar aí, depois tu envia, né? Se quiser a foto do no grupo da arte, aí depois eu queria foto. Você quer a foto? Tudo bem, Domingo. Eu vou postar na minha página, lá no fanpage, no, na página do Facebook. Aí lá é só salvar lá, tá bom? Vou pôr no meu Facebook lá. Isso aí. Pegar um pouco de medium acrílico. Acrílico. Um pouquinho de água. Às vezes eu coloco uma aguinha com medium aqui. Um pouquinho. Eu uso ele puro no final. Vamos pegar a bolinha. Cobalto, tá? Da Prússia. É, azul celeste, tá, gente? Azul celeste, violeta, pô. Mais de branco, né? Bem clarinho assim, de violeta. Mais claro, né? Algo bastante branco agora. O céu agora, né? Com esse tom aqui. Por aqui nós vamos trabalhar na parte do céu.
branco. Pimenta aqui. No ocre. Parte e nós vamos deixar um pouco essa divisão, dar umas batidinhas. Folhas, né? Os copa das árvores, aqueles arbustos, né? Vamos fazer aqueles montinhos mais, aquela parte mais clara, né? E é só o fundo, né? Basicamente isso aí. Agora nós vamos pegar nesse plano aqui mais próximo. Nós vamos fazer a violeta. Do verde vessi, ó. Planos mais próximos. Próximo. Pode pôr teste. Experiência é só para vocês basearem, tá? Tem que pegar a referência, né? E a gente tem que passar por uma linguagem pictórica, né? Que é uma traduzindo, passar por pintura, né? Linguagem pictórica significa de pintura, né? Para tradução da pintura. Não pode ficar igual uma foto, né? E a gente vai usar aqueles conceitos que eu ensinei na aula para vocês lá. Cores mais frias, mais distantes, cores mais quentes, mais próximas. E a gente usa só como referência, né? Mais queimadinha. Isso aí. Vou pegar agora aqui, ó. Ocre. Quente, né? Vou pegar aqui bem nessa borda aqui, ó. Um mais claro. É o violeta aqui. Violeta com coisa aqui, com verde. Uns mais claro, mais escuro, né? Marca. Ficando mais próximo, né? Um pouco mais escuro. E é mais assim. A gente
Corrige aqui. Agora nós vamos pegar mais amarronzado. Puro. Toca. Eita. Trabalhar depois na pedra, né? Eita. Queda d'água, né? Pega um tom escuro. Marcando a queda d'água, né? Dado assim, vai trabalhando, né? Junto nessa água aqui. Trabalhar a parte da água, né? Basicamente, né? Vou pegar agora um verde, toca, nada. Fazer um claro. Pois, né? Não estou ouvindo você muito, está muito baixo o áudio. Vou dar uma erguida aqui então. E agora, pessoal, como é que está o áudio aí? Tá beleza? Deixa eu ver aqui. Ótimo, agora o áudio. Boa tarde, família Oliveira. Geneguite está ótimo. Maria Helena Formoso, boa tarde a todos. Linda paisagem, mais uma bela paisagem. Boa tarde, Márcia e amigos. A tinta óleo não é acrílica, Domingos. Para quem não tem face. Eu vou mandar no grupo, então. Faz o seguinte, pessoal. Eu vou deixar o grupo aqui, ó. Na descrição desses vídeos aqui, de todos os vídeos, tem um link de um grupo aqui, tá bom? É só pegar na descrição ali do grupo aqui, vai ter lá, cadê? Book, grupo do WhatsApp aqui, aí eu posto lá no grupo do WhatsApp.
Bom, vocês entrem no grupo ali, pessoal. Entrem no grupo porque eu quando eu tenho live, sempre quando eu tenho live eu mando lá no grupo. Eu tô sempre avisando lá, tá? É bom pra vocês ficarem sabendo aí quando vai ter a live. Essa parte aqui. Agora, a princípio, é tudo meio escuro, né, gente? Marrom, depois a gente vai clareando. Vou apanhar algumas pedras aqui. Vamos trabalhando aí, né? Plano. Não, Domingo, no grupo lá tu pode postar também, tá? As pessoas podem postar lá também. É basicamente isso aí, né? Vamos pegar esse tom mais verdeado aqui, ó. Vai ser tudo fundo da água, tá? A água aqui ela tem que ser bem escura. Deixar bem escuro aqui, tá? E a gente vem trabalhando. Vou passar essa. Bom. Então, gente, agora. Nós vamos começar a
De cima para baixo, tá? Lá do fundo da vegetação. Nós vamos descendo e detalhando, tá bom? A Francisca já entrou lá no grupo, né? Tudo bem, então, pessoal. Carlinda Francisca, desculpa. Opa, o microfone enroscou aqui, só um minutinho. Vamos lá. Agora nós vamos começar com os mais. Vou mostrar aqui para vocês aqui a imagem. A diferença tá ali, ó. Mas não tem nada a ver. Vocês vão ver que vai ficar totalmente diferente. Né? A referência é só pra gente se basear, né? Vou pegar esse azul aqui, ó. O azul celeste, vou colocar um pouquinho de ocre. Vou limpar o pincel. Então vai ficar só de um lado, ó, só na parte. O lado fica para cima. Então é importante a gente direcionar o lado da luz aqui, tá? Normalmente na paisagem aqui eu escolho um lado que fique mais bonito. Vou pôr. Deixa eu ver aqui. Vou tentar identificar aqui. Na paisagem. Da esquerda para a direita. Vamos pôr a luz aqui da esquerda para a direita, gente. Aqui, lado esquerdo, ó. Batidinhas bem de leve assim. Formando aí a parte mais clara, ó. Luzes, né, por cima lá, ó. Temos aqui essa parte da. Então agora nós vamos trabalhar nessa parte mais clara aqui. Parte mais clara eu vou colocar cor azul da Prússia. Violeta, um pouco ocre. Um pouquinho de azul. Vou pensar assim bem escuro, tá, gente? Clarinho. Vamos lá. Aqui por baixo. Vou fechar a cortina ali, gente, porque começa a dar reflexo, começa a clarear ali na janela. Começa a dar reflexo, tá? Carvãozinho caiu, quebrou. Virar até a tela aqui, tá? Por causa do reflexo. Deixa eu ver.
Vou fazendo um pouquinho. Tá bem escuro, tá? Vou acender essa outra luz aqui. Clareada. Escuro mesmo. Então vamos lá. Vou misturar os dois aqui. Vou jogar um tom mais quente, tá? Eu vou usar um verde inglês. Vou jogar um tom mais quente. Vamos lá. Pega, né? Pega. Pouquinho do três. Pura. E mais quente, né? Verde. Pontas. Por baixo também, mesma coisa, tá? Puro, passo aqui parte de baixo, vou deixar puro. Pontas, vou deixar bem claro. Cima. Cores aqui. Puro. Tá na sombra, né? A luz tá da esquerda para direita, então vou deixar um pouco mais escuro também para contrastar com esse. Para por algumas. Pontas.
de inglês com ocre. Bem por cima nas pontas. Bem clarinho. Verde inglês e ocre, tá, pessoal? Mato que eu vou deixar ele bem mais clarinho para contrastar com o fundo. Isso. Por cima. Próximo. Pegar um pincelzinho pequeno, trabalhando na parte de pedras, tá? Quem tá aqui, Fátima Carreiras, boa tarde, professor. É, eu já me anunciei lá no grupo do Márcio, obrigado, Domingos. Anúncio, é, Fátima Carreiras, professor, é uma cachoeira. Isso aí, vai ser uma cachoeira ali, né? Helena Vieira, entrei no WhatsApp, sou a Elma Helena. Ah, sim. Tudo bem, então. Eu lembro de você lá. Você mandou uma mensagem lá sobre o... Pra me mandar uma pintura para mim avaliar, né? Isso. Dar uma olhada lá. Dar umas dicas. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Trabalhar nas pedras, né? Vou pegar aqui uns, né? Nada de banco, magenta. Azul, lado, parte, né?
Ok. Sim. Vamos marcando parte de pedras, né? Mesma coisa também, tá? E preta com azul, marrom, né? Quer dizer, marrom aqui com preta, azul, dá uma escurecida dele. Aqui por baixo as pedras. Né? Pedras. Puro. Pedras aqui também. Pinceladas assim, borradas, né? Depois a gente vem clareando, tá? Puro, mesma coisa, né? Jogar o azul, porque senão fica muito quente, né? Tem que ser bem mais frio a pedra, depois vem clareando. Lá. E aí vamos trabalhando aí, né? Fazer um tom mais azuladinho. Dando uma paradinha. Clareia só nas pontas. Vou jogar um pouco de água em alguma parte assim, eu gosto de
A água também, tá? Mas errado, né? Estamos trabalhando, gente, né? Aos poucos dando forma, né? E deixa salvo, não vai. Eu vou deixar salvo até domingo. E nem eu falei para vocês, pessoal. A gente tem que usar só como referência, né? Só uma referência, né? Não é assim. Tentar fazer igual uma fotografia, né? Uma referência, tá? Carlinda Francisca Oliveira. Tá ficando linda. Vai ficando bonita, viu, pessoal? Dá bastante trabalho? Dá, né? Dá muito trabalho, mas fica bonito. Vamos pegar. Começa a trabalhar com luz, sombra, né? Trabalhando essa parte mais de sombra.
E agora eu vou pegando esse pincel curto aqui, ó. Eu vou desconstruindo um pouco ali para não ficar muito. Fica muito batidinho assim, certinho. Fica meio artificial, né? Na natureza não é assim. Eu uso esse pincelzinho aqui para dar uma bagunçadinha mais. Ficar tão artificial, né? Vou dando umas pinceladas, dando alguns pontos de luz, ó. Ficando que essa parte aqui bem mais nada, né? Pra contrastar com a com essa mata do fundo ali, né? Como ali tá bem escuro, bem mais escuro, eu jogo esse tom mais iluminado e a gente vai gastando ali com fundo, né? Isso, com verde aqui. Box também. Trabalhar agora aqui, ó. Deixar bem claro. A gente contraste com fundo, né? Clarinhas. Clarinho, né? Clareando, trabalhando aos poucos, né? Obrigado o agrado da gente aí. Claro. Esse claro aqui, ó. Claro. Graminha, né? Matinho. Bem mais raspado o pincel, deixando mais sobrepor a textura, né? Deixar mais textura. Essa tela aqui tá bem áspera, tá, pessoal? Eu passei um gesso acrílico, falei para vocês. Eu fiz o meu gesso acrílico aí no vi no meu canal, aí tem ensinando a fazer, tá? Quem quiser aprender a fazer gesso acrílico, tem vídeo ensinando aí. Mesma coisa, tá, gente? Pedras até. E puro baixo em parte, né? fazer um três tons aqui, marronzinho claro,
E tu, né? Pegar um azul. Trabalhar nas partes das pedras, né? Bem diluída, deixar verde água, verdeado, né? Água aqui, água mais pura, né? Em volta ali dos reflexos. E depois. Sim. Tadinha, né? Sem problema. Importante. Deu uma linha. E aí, né, gente? Vamos trabalhando aí nessa parte da água. E ocre. Tá
Alinha. Aí, né, gente? Vamos fazendo as linhas, trabalhando aqui, trabalhando, né? Bastante detalhe, né? Vou pegar um pincelzinho pequeno. Retinho. Deitado. Nós vamos fazendo os galinhos, né, gente? Vamos cavar os galinhos. Tá ficando bonito aí, pessoal? Tá ficando linda, na Faria Belíssimo. Severino Araújo, bela paisagem. Severino entrou no grupo. Fátima Carreiras, tá lindo, né? Carlinda Francisco Oliveira, belíssimo. Nair. Jane Gitz. Mandou palminha, né? Show, a cachoeira. É, pessoal, vai ficar bonito, tá? Fica bacana. É. Os galhos, né? Eu deixo a tinta bem grossa, tá, pessoal? Coloco aqui, eu deixo bem ressaltada mesmo, assim, pra aparecer. Depois na parte de cima, pegar um tom clarinho. Detalhes mais claros. Pega a parte, né, ó. Detalhes
Bom, quase isso, né? Não tá ainda pronto, né, gente? Agora nós vamos pegar um branco. Pegar aqui um branco com um amarelinho, tá, gente? Pontas por cima, gente. Eu deixo aparecer o azul também, tá? Aparecer também para ficar. Ficasse a sombra, né? Também. Né, por trás. Vamos trabalhar parte mais de água, né? Movimento de água, essas coisas. Para assim por cima. Baixo, ó. Peladas, a parte de reflexo, né? Levemente reflexo. Reflexo. Parte de caveira.
Só os detalhezinhos aqui, gente. Pra deixar a pintura bonita, né? Aí vamos trabalhando, né, gente? Agora eu vou pegar esse tom mais clarinho, que é o branco com um pouquinho de amarelinho ocre, né? O mais quente, né, que eu falo. Quente é. Luz na parte mais clara, né? Tipo azul. Fiz o branco pra parte de luz, né? Aqui a gente. Aqui, ó. Claro. E nós vamos. Parte aqui, ó. Tá meio raspando. Assim. Começa a criar esses movimentos aqui que a água tem aqui perto da. Queda aqui, né? Movimento da água. Vamos aí, pessoal, trabalhando aí, né? Dá um trabalho, mas tá bonito. Né? Cima, algumas pedras. Mais de branco. Continuar, né? Os detalhezinhos. Deixa eu ver aqui. Belíssimo. Sérgio Negri, show. Show, Cachoeira. Fátima Carreira, você pinta divinamente. Obrigado. Domingos Sá, Márcio, eu tenho algumas outras referências de Cachoeira. Magnífico. Depois te envio, né? Envia sim, Domingos. Envia pra gente fazer aí. Márcio, cores quentes que quer dizer claras e cores frias escuras, não necessariamente, né? Ao modo grosso, lá no círculo cromático você pode ver que um lado é mais azulado, mais frio, o outro mais quente. Então, para ficar mais fácil a compreensão para você, cores quentes, o que lembra o sol, calor, né? Calor. Cores frias que lembra água, o frio, tá bom? Mas, assim, vamos supor dentro das cores frias, a gente pega dois tons de azul. Você pega a mesma quantidade de cada cor e mistura uma na outra.
A cor que predominar é a cor quente, tá? A cor quente, ela sempre predomina a cor fria. Ela sempre vai predominar, tá bom? Então, essa é a dica. Não necessariamente o escuro e o claro, tá? Mas é isso aí, é a cor que domina a outra. Mas assim, ao modo grosso, é que nem eu falei para você, é o que lembra, uma lembra o sol e a outra lembra a água, tá bom? Então aí fica mais fácil aí. Por exemplo, dentro de um vermelho, tem um vermelho que é mais quente que o outro. Dentro do amarelo, um é mais quente que o outro. É o que, que domina a mistura, tá? O que domina a mistura, quando você colocar a mesma quantidade e misturar, o que dominar é o quente. Ele sempre predomina a outra cor. Bom, agora vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Trabalhei na água e fazer alguma coisa assim. Agora nós vamos pegar aqui um tom mais azuladinho, branco, amarelo mesmo. Pegar lá no fundo, principalmente próxima. Aqui, ó. Bem de leve. Sair um pouquinho. Tá. Um apagado, né, gente? Apagado, vamos em cima. Um pouquinho a tinta, né? Bem. Agora aqui também é a mesma coisa, tá? Vamos pegar um. Um verde mais frio, né? Porque ele lembra o mar, mais azuladinho. Tá distante, né? É muito forte. Forte. Aqui em cima. Deixando um pouquinho mais frio para contrastar com esse plano próximo aqui que está mais amarelado, tá? De uma dadas para nada. Também é a mesma coisa, né, gente? Tomar mais. Agora, fazer um tom mais claro. É um mais intensa, tá? Trabalhar uma parte aí. Legal. Jogar um tom mais forte aqui, gente. Trabalhar uma luz bem intensa aqui nas pontas.
Aí eu vou jogar um pouco assim também. Alguns pontos de luz. Trabalhar também. Ponto de a gente. Olha, cima. Bom. Fazer uma araucária no fundo. Araucária vai ter que bem longe, né? Grosso, foi o braço uma apoiada quando é nada. Isso. Bem clarinha, gente, porque ela tá mais tá longe, tá? Tem muita.
Leve mesmo. Também, ó. Um pouco mais bagunçadinho, certinho. Bagunçadinhas para mais tirar um pouco a divisão. Branco, mais tadinho. É isso aí, gente. Alô? Tô? Sem problema, não. Já tô terminando já, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Tá pronto aí o trabalho aí, tá? Fez aí baseado de uma referência, né? Agora eu vou mostrar para vocês a referência. Para vocês verem que não tem nada a ver com a pintura, tá? Vou mostrar a referência. Ah, olha lá a referência, gente. Né? Então, referência é referência, né? Que nem eu falo para vocês. Só para a gente se orientar. Aqui, ó. Se a gente quiser, ainda dá para melhorar mais ela, tá? É que às vezes eu faço meio rápido aqui, assim, para a gente. Só para vocês terem a noção aí. Mas se fosse. Estivesse trabalhando aqui no ateliê. Ia pegar depois uns tons mais escuros. Eu ia fazendo, jogando nessas pontas aqui, ó. Pra emoldurar, pra separar um pouco a. Aqui, ó. Separar essa parte aqui, deixar mais dividida, né? Uma sombra, de repente jogar até uns tons mais claros mesmo. Se fosse a luz por trás nas pontas, ó. Pra gente dividir. Deixar mais dividido, então aqui a gente pode fazer aqui, né? Tem coisinha, dá para sempre ir trabalhando, né? Posso jogar uns verdinhos, né? A pintura sempre tem assim, sempre você vai olhando, tem alguma coisa para melhorar, né? Mas a ideia é para passar para vocês a técnica aqui, né? Uma coisa mais rápida. Então aqui poderia jogar até mais luz. Se eu quiser jogar uma luz mais forte, eu posso jogar também. Nair Geneghit, morou em Maringá? Bacana. Meus avós eram dali da região ali. Maringá, tem bastante parente ali. Domingos falou que tá mais bonito na foto, né? Ficou muito mais bonito aí. É que nem eu falei para vocês, a foto é só uma referência, né? Então a gente olha mais ou menos aqui, então, para ter uma noção, né? Tá bom, pessoal? Então essa foi a live de hoje aí, tá? Espero que vocês tenham gostado. Tá bom?
É isso aí, até a próxima live, pessoal. Vou encerrar a live aqui então. Deu tempo aqui de live, deu. Quase 2 horas, né? 1 minuto, 1 hora e 56. Tá bom, pessoal? Então até mais, tá? Até a próxima aí.